Sei que não quero. Família Sotero, tudo junto e misturado. 24/12/2019. Bora, filho, o que é que tu tem? Velho Carrapa. Bora, Carrapa. Família Sotero vai passar bem aí, ó. A família Sotero é assim, velho. Miséria aí tu conhece.
menino Gabriel Miguel, é. Eita, que vou virar pra ela, velho. Cadê o nome do filho? Vem aqui, por favor. Thank you.